E aí, criançada do Vera Cruz, tudo bem com vocês? Então, aulinha de hoje um pouco diferente, certo? Um pouco curtinho, um pouco menor, porque se trata da avaliação. Acho que vocês já sabem, né? Papai e mamãe, se vocês já foram no colégio buscar a avaliação, certo? É só pegar ela agora e acompanhar. Eu vou dizer o que deve ser feito e como deve ser feito, certo? Então, a aula de hoje não tem vocabulário, não tem palavras pra gente ver e a gente falar e estudar todas. Certo? Então, é só como deve ser feita a avaliação, certo? Ou seja, valendo nota. Beleza? Então, eu só vou dizer como deve ser feito. A aulinha de hoje é para explicar como é a avaliação, certo? Então, vamos lá. Então, se vocês já estão com a avaliação aí, vamos lá. Primeira questão, lembrando que eu não vou poder dar a resposta nem dizer porque é prova, certo? É a avaliação. Então, é para medir o conhecimento do aluno, certo? O que vocês conseguiram absorver das aulas. Beleza, então vamos lá. Só vou ler e dizer como deve ser feito e vocês fazem e depois retornam à atividade, à avaliação ao colégio, certo? Simbora. Primeira questão. Pinte os brinquedos de acordo com as cores indicadas. Então vejam que tem alguns brinquedos, tem a imagem de alguns brinquedos, certo? Temos bicycle, airplane, train, truck, car, ship, certo? Temos seis brinquedos, seis imagens, e abaixo das imagens temos seis frases. E é justamente o que a gente vem trabalhando nas nossas aulinhas, lembra? Que a frase é a regrinha para você fazer a pintura, certo? Então, você vai pintar cada brinquedo de acordo com cada cor que está indicando em cada frase, certo? Por exemplo, primeira frase tem Color the ship red. Color the ship red. Então, você tem que pintar o brinquedo chamado ship com a cor red, certo? Simples. Lê a frase, identifica qual é o brinquedo que tem e qual é a cor. Vai lá, pega seu lápis de pintura e pinta um brinquedo com essa corzinha, beleza? Segunda frase. Color the train blue. Color the train blue. Então, pinte train com a cor blue. Entenderam, né? Simples. Só lê o resto das frases agora. Terceira frase. Color the truck green. Truck green. É sempre o brinquedo e depois a cor, certo? Quarta frase. Color the bicycle orange. Bicycle orange. Quinta frase. Color the car pink. Car pink. E a última frase. Color the airplane. Color the airplane yellow. Airplane yellow, certo? Segunda questão. Pinte a casa e os círculos com as cores indicadas. Então, vejam que tem a casa, está em branco, e tem alguns numerozinhos em cada parte da casa, certo? Embaixo da casa tem uns círculos que também estão sem cor, mas estão com os nomes e os números, certo? Então, o que é que você vai fazer? Por exemplo, veja o primeiro círculozinho que tem número 1 com a cor red. Então você vai pegar seu lápis de pintura com a cor red, pintar esse circulozinho com a cor red, e tudo que tiver número 1 no desenho da casa em cima, você pinta com a cor red. Entenderam? Segunda bolinha também está em branco, todos estão. Mas tem o número 2 e a cor com o nome, e o nome da cor blue, certo? Então você vai pintar a bolinha com a cor blue e tudo na casa que tiver número 2. A parte da casa que tiver o número 2, você vai lá e pinta com a cor blue, certo? Então você pinta a bolinha e pinta a casa olhando para o número, para saber qual é a parte da casa. E assim sucessivamente, com as seis cores. Vejam que tem seis bolinhas, seis cores e seis números, certo? Terceira e última questão, ok? Conte, pinte e ligue. Prestem atenção. Conte, pinte e ligue. Então vocês vão ter que contar. Então é sobre os números, pintar sobre as cores e ligar para vocês juntarem os dois assuntos. Então vejam o seguinte: egg significa a palavra ovo, certo? Então vejam que tem imagens de ovos aí, certo? Então egg significa ovo. Então, ó, primeira frase tem o seguinte: color eggs. Então
pinte os ovos, certo? Você sabe que color é pintar e eggs é ovos. Então, color eggs blue. Então, esses ovos que tem aí você vai pintar com a cor blue, certo? Dependendo da quantidade, cada frase tem uma quantidade diferente. Nesse aí tem uma certa quantidade, certo? Então você vai pegar esses ovos e ligar até o número que corresponde à quantidade de ovos. Se tiver um ovo, você liga até o número 1. Vocês estão vendo que tem uma coluninha com quatro números aí na frente. Então, se tiver dois, você liga os ovos até o número 2. Se tiver três, você liga os ovos até o número 3. Se tiver quatro, ligam os ovos até o número 4. Simples. E pintar de acordo com cada regrinha que tem, ó, certo? Na segunda frase já diz o seguinte: color eggs red. Então você vai ter que pintar todos esses ovos abaixo dessa frase com a cor red. Na de baixo também tem, ó, color the egg yellow. Então você vai ter que pintar esse ovo com a cor yellow. E o último, color eggs green. Essa última fileira de ovos você vai ter que pintar com a cor green, certo? E assim também, além de vocês pintarem o ovo, ligarem para o número correto, vocês também vão ter que pintar o número de acordo com os ovos que vocês pintaram. Por exemplo, se você ligou a frase que tem apenas um ovo para o número 1, e esse ovo foi pintado de yellow, então vocês vão pintar o número também de yellow, certo? Vocês estão vendo que o número está sem cor também, está em branco, ok? Então vocês pintam o ovo e o número, e também fazem a ligação. Beleza? Essa foi a nossa avaliaçãozinha, certo, pessoal? Espero que se divirtam. Vocês são feras, já estão feras nesse assunto, então tá fácil demais. Qualquer coisa, entre em contato com a escola, entre em contato comigo, certo? Mas tá super fácil, vocês vão conseguir fazer. E papai e mamãe dá o retorno dessa atividade, dessa avaliação, pra escola, certo? Lá a gente vai dar baixa nas notas, ok? Então, se cuidem, tenham uma ótima semana e até mais, pessoal.